E aí pessoal, estamos de volta aqui, discípulo no altar. Meu nome é Jô e estamos agora começando mais uma história, mas dessa vez não vou apresentar vídeos nem coisas nenhuma. É mesmo? Mas eu tenho algo novo, uma guitarra toda arrebentada que vai ficar novinha e vamos tentar ajeitar ela. Que burro, dá zero pra ele. Mas antes de eu começar isso aí, comente aqui embaixo e você que não é inscrito, inscreva no canal. E aí você do outro lado faz aquele joguinho, aquele joinha. Yes! Vamos lá e vamos pro nosso novo vídeo mais engraçado que eu vou tentar fazer agora no meu estúdio. Vamos lá! E aí pessoal, eu tô com a guitarra de um amigo meu e tô vendo que tem só duas cordas, totalmente, que eu sei que não dá pra ver muito, mas tá totalmente destruído. Eu vou tentar ajeitar ele desarmando esses dois pinos aqui, que está aqui, para poder fazer a retirada dessa corda. E justamente vamos colocar uma corda mais linda ainda, mas teremos que dar uma limpeza geral na parte do braço e vamos ver como é que ele vai ficar depois que ela ser introduzido no caixa e na pedaleira, que vocês vão ver. Para começar, vamos tirando totalmente a corda, girando para poder tirar a corda principal. Você pode ver que tá aqui, ó, desafogando. E eu terei que tirar todo o pino até chegar. Daqui a pouco vão ver como é que vai tirar os parafusos lá no início da guitarra. Pronto pessoal, já comecei a tirar, consegui tirar as cordas. Eu percebi que não precisei tirar o parafuso, porque ele já é de encaixe. Você só puxar um pouquinho para trás e vai, ó. Pronto, já está livre a parte da corda, onde justamente vamos montar as cordas novas. Mas vamos para outra etapa, que é a limpeza geral das cordas, do braço e da guitarra. Então vamos nós. Agora eu vou começar a limpeza geral com um pequeno bombril para poder limpar esses trastes da guitarra, para ele liberar a sujeira que ela tinha anos e anos sujo. E daqui a pouco vamos ver o processo dele completo. Eu estou usando um produto que é de move, que em qualquer canto você pode encontrar para poder dar um grau. Não vá tentar fazer, pegar qualquer tipo de produto, viu? É um produto especial para a guitarra. Vamos lá. Pronto pessoal, consegui dar um grau. Já deu um pouquinho de realça ainda nela, mas ainda falta muito ainda. Vamos passar um produto agora, um Tight Lubric, para dar uma lubrificada total no braço. E vai ficar com a outra cor depois que a gente passar um pano por cima, bem limpo, para poder a gente deixar ele no grau. Mas vamos lá. Pronto pessoal, agora eu passei, ficou mais realçado. E agora eu passei também o produto também, onde estou passando a flanela, que eu passei um produto para realçar.
E ele tá pegando já um grau bem limpo, ó. Daqui a pouco você vai ver como é que ele vai ficar ele completo. Então vamos lá. Olha aí! Agora nós estamos limpando aqui agora do outro lado da guitarra o braço todinho para deixar no brinco. Daqui a pouco vamos ver como é que ele vai ficar realmente essa guitarra linda, linda, antiga, novinha, novinha. Fazer a mágica, Pivete. Ai, ai. Ó, é assim, ó. E aí pessoal, agora eu vou mostrar a você. Eu tirei a parte onde bota o plug da guitarra. Ela está totalmente enferrujado. Vamos deixar ele limpa, novinha, com um produto bem simples de casa que vocês têm na sua casa, vinagre. Vamos dar um grau, dar um banho nele e depois deixar ele novinho, como fosse nova. E com isso, como ele entra lá dentro, nós vamos fazer o que? Nós vamos virar a guitarra e vamos tentar tirar essa parte da capa de trás, onde justamente vamos prender a nossa essa porca, onde vai ficar novinha. Então vamos nós para outra etapa. Aí pessoal, tirei. Você tá vendo que a capinha saiu, tirei todo o parafuso. Essa peça que eu tirei, que é a lá da porca, vamos deixar ela novinha e vamos passar um produto da Itilube aqui dentro, para que quando o cabo poder entrar, ele não ficar ressecado e não fazer aquela zoadinha chatinha que fica quando a gente vai tocar com a guitarra e fica aquele som de estrongo. Então quer dizer que se a gente colocar um pouco, ele vai para acabar com aquele barulho todinho, aquela conexão todinha. Mas vamos agora ajeitar, colocar a porca nova que está nas minhas mãos daqui a pouco, e depois vamos prender e fechar ele para você ver como é que ele vai ficar. Finalmente agora cheguei na parte das cordas, onde vou botar a misinha até a misona no final. Mas daqui a pouco vou mostrar como é que ele tá até o final. Fui! E aí pessoal, já tô já colocando as cordas, já tá quase no fim. Daqui a pouco vamos ver o som dele real, como é que ele é, viu? Então colocar aqui as cordas e vamos ver a lindeza que ela vai dar. Vai, cara, já falei! Só tu quer carinho, né? Só tu quer carinho, quer dar carinho na hora que tu quer, né? As coisas na hora que tu quer, porque não é assim não, irmão. Não é assim não, pô. Eu não falo dar carinho em mim não também, pô. Eu não quero. E aí pessoal, aí ó. Lindas cordas, bonita, novinha, nem parece que aquela guitarra toda destruída. Agora vamos ver ele no teste no som. Vamos regular as cordas todinha para poder tocá-la. Vamos ver, meus amigos. Aí pessoal, estou com a minha pedaleira G1X ON, que é 200 Ms. E agora eu vou tentar usar a guitarra MSG 100
aquela guitarra que a gente estava consertando e vamos regular nessa pedaleira e vamos ver o que vai dar. E aí pessoal, conseguimos, está aqui o som. Que cara mais engraçado. Tá linda, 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 tá bem cuidado, tá bem tratado. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E não deixe de comentar, comente, deixe seu like aí de lado aí. Mas agora falando sério, às vezes eu brinco nos meus canais, às vezes estou aqui no Discípulo Notar e também no V-Nerd também, que quem você quiser curtir, pode vir aqui e apertar nesse finalzinho aí. Mas assim, você que está do outro lado, não deixe de seu instrumento de lado, não deixe seu violão, nem o seu teclado, cuide dele. Porque da mesma maneira que você cuida desse instrumento, Deus também cuida de você. Amém? Eu quero que fiquem na paz e até a próxima. E fui!